Com essa história de PEC kamikaze ou PEC das bondades, chame como preferir, a decretação do estado de emergência tomou o debate público e político no Brasil. No Sri Lanka, porém, as autoridades mostraram que a ferramenta pode, deve, na verdade, ser usada para além de interesses eleitoreiros. Dono de um dos melhores índices de desenvolvimento humano do sul da Ásia, o Sri Lanka passa por uma turbulência nunca antes vista. Conhece o famoso calote? Em abril, o governo decretou a moratória da dívida externa de quase 280 bilhões de reais. Neste ano, por exemplo, escolas e serviços públicos não essenciais foram fechados em função do racionamento de combustível, já que o país esgotou todas as suas reservas. Desde junho, centenas de milhares de pessoas ocupam as ruas do país, principalmente as de Colombo, capital econômica da nação, com cenas de violência inundando as redes sociais. No auge da confusão, com manifestantes às portas do Palácio Presidencial, eis que o presidente deixou o país e prometeu renunciar ao cargo, algo que não cumpriu de imediato. Ao contrário, nomeou o primeiro-ministro como chefe de Estado interino. Apenas na manhã de quinta, pelo horário de Brasília, o ex-presidente renunciou via e-mail. Com a fuga do chefe do executivo, ainda no sábado, dia 9, os manifestantes então invadiram a residência oficial e até a área de lazer foi utilizada. Piscina para o povo, certo? Outro prédio invadido foi a casa do premier, onde uma morte de um manifestante teria ocorrido pelo uso excessivo de gás lacrimogêneo por parte das forças policiais. Logo no primeiro ato, o presidente em exercício decretou o famigerado estado de emergência, inclusive com um toque de recolher válido até amanhã desta quinta, no horário local. Novas eleições indiretas estão marcadas para o dia 20 de julho. O agora ex-presidente do Sri Lanka é acusado pela população de má gestão econômica. Ele, que faz parte de uma tradicional família da política local, fugiu direto para as Ilhas Maldivas e, de lá, partiu para Singapura.